Ministro do Desenvolvimento Agrário e governador Camilo Santana lançam Plano Safra. Treinamentos dos profissionais que devem atuar nas ações de combate às drogas da nova Secretaria Estadual. Taxa de juros da linha de financiamento do Banco do Brasil atrai clientes. E as terapias alternativas que ajudam a reduzir os sintomas e até prevenir doenças. Isso significa que os especialistas como homeopatas e acupunturistas agora recebem pacientes encaminhados pelos médicos ortodoxos. O Jornal Assembleia começou. Boa noite. Nesta quarta-feira, o governador do Ceará, Camilo Santana, recebeu o ministro do Desenvolvimento Agrário, Patros Ananias. O encontro foi para o lançamento do Plano Safra da Agricultura Familiar 2015-2016 aqui no estado. O ministro de Desenvolvimento Agrário, Patros Ananias, governador Camilo Santana, senadores, deputados federais e estaduais participaram do encontro. O Plano Safra da Agricultura Familiar, anunciado pela presidente Dilma Rousseff em junho deste ano, prevê quase R$ 29 bilhões de reais de crédito para operações de custeio e investimento para o setor, valor maior do que no plano anterior, que recebeu 24 bilhões. Desse total, 689 milhões de reais em crédito vão ser destinados ao Ceará. É o dinheirinho para que as pessoas possam comprar suas vacas, possam comprar a ração para alimentar os seus animais, principalmente nesse momento difícil. Né? Se nós estamos tendo dificuldade hoje de pasto, o dinheiro do Pronaf é para ele adquirir ali a ração dele, para garantir a sua vaquinha, a produção do leite, né? Vender e garantir o seu sustento da sua família. Os recursos para o Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, o Pronaf, tiveram aumento de 20%. As taxas de juros continuam negativas, variando entre 2% e 5,5%, dependendo da região e do valor financiado. Para os agricultores familiares da região do semiárido, os índices variam entre 2% e 4,5%. Na solenidade de lançamento do Plano Safra da Agricultura Familiar 2015-2016, também foi assinado o termo de cooperação técnica para efetivação das ações do plano. Consolidando a Agência Nacional de Assistência Técnica e Extensão Rural, vamos avançar no cooperativismo, na agroecologia, produção de alimentos saudáveis que efetivamente promovam a saúde e a vida das pessoas, e também procurarmos sempre, em ações integradas com os governos estaduais, vamos agora consolidar o plano da reforma agrária. O Plano Safra prevê ainda que 30% dos alimentos adquiridos pelo governo federal sejam da agricultura familiar. O estado estendeu a mesma determinação para o Ceará. São 220 mil novos contratos. Isso é significativo no universo de agricultor familiar que nós temos aqui no Ceará, é praticamente a metade. Então, somados aos programas que já existem, então, isso é fundamental. E no encontro, o governador Camilo Santana ainda falou sobre outros temas, entre eles, as obras da transposição do Rio São Francisco no município de Jati. Camilo Santana informou que a inauguração desse trecho está prevista para o ano que vem. A expectativa é que já no segundo semestre do ano que vem, no início do segundo semestre, se tudo correr da forma que tá ocorrendo atualmente, nós vamos ter água em Jati, chegando no Ceará. Inclusive, esse mês de setembro já vai ser feita a inauguração do primeiro trecho do setor de Pernambuco. Então, eu estou confiante, tenho acompanhado, inclusive sobrevoei a obra agora na segunda-feira com o ministro, e sobrevoando não só o trecho ali entre Salgueiro e o Ceará, mas também o próprio Cinturão das Águas, que temos hoje um volume reduzido de recursos de repasse, mas estamos priorizando. Logo o primeiro trecho são 35 quilômetros, para quando a água chegar da transposição, a gente já poder também utilizar o cinturão do CAC no seu primeiro trecho. Começam a ser colocados em prática os primeiros projetos da Secretaria Especial de Políticas sobre Drogas do Ceará, criada há 4 meses. Os profissionais que vão executar as ações nos municípios estão sendo capacitados.
O curso é oferecido a 40 profissionais ligados às áreas da saúde, educação e assistência social. A iniciativa faz parte da implantação do Sistema Integrado de Prevenção ao Uso de Drogas, que envolve 5 programas, 3 do governo federal e 2 do governo estadual. Os profissionais vão atuar nas escolas da rede pública em 10 municípios do Ceará. A secretária especial de Políticas sobre Drogas, Miriam Sobreira, explica que o sistema vai funcionar como projeto piloto durante 5 meses e, dependendo do resultado, será expandido para outros municípios do estado. Estamos iniciando agora em agosto 5 projetos em 10 municípios do estado do Ceará, onde nós vamos trabalhar a prevenção. Esses projetos vão ser nas escolas e nas comunidades. São projetos, 3 projetos em parceria com o governo federal e 2 projetos do governo do estado. Estamos iniciando a formação, essa é a primeira formação, que é do projeto Fortalecendo Famílias. Estamos preparando os técnicos para trabalhar nos municípios. De acordo com a Secretaria Especial de Políticas sobre Drogas, ainda não existem dados oficiais sobre o número de usuários, mas a estimativa é de que pelo menos 100 mil pessoas consumam crack no Ceará. Francisca Tavares, coordenadora pedagógica de uma escola no município de Juazeiro do Norte, relata que o consumo de drogas atinge principalmente adolescentes entre 12 e 18 anos. Ela aponta que a falta de estrutura familiar é o que leva milhares de jovens a seguirem pelo caminho da violência. Mas acredita que com esse programa de prevenção é possível reduzir os números. Acreditamos que um trabalho feito com a família vai reduzir esse índice. Não é uma coisa de imediato, mas acreditamos que daqui a um ano ou dois, esse número vá reduzir, porque a tendência agora é só aumentar. Todos os dias nós estamos vendo que mais jovens estão entrando nesse mundo, que não tem volta, que nós acreditamos que não tem volta. E veja a seguir. Taxas de juros da linha de financiamento do Banco do Brasil atrai clientes. E as terapias alternativas cada vez mais presentes na vida dos cearenses. A indústria do tráfico de pessoas produz milhões de vítimas no mundo inteiro, inclusive no Brasil. A sua indiferença é o combustível para que essa situação continue existindo. Denuncie. O quê? Você é homem? Qual é? Tem 45 anos ou mais. Lembra onde é a próstata? É você. Pois você é. Tá na hora de prevenir-se contra um câncer. É verdade. Exames anuais, de sangue, ultrassom, toque metal. O quê? Opa, você é homem, não é? Outra coisa, quantas idas ao banheiro hoje? 8. E demora tanto? Que tá um exame? Vai lá, rapaz. Apesar de pouca diferença em relação a maio, os dados da pesquisa de emprego e desemprego de junho ainda preocupam no Ceará. Os números foram divulgados pelo Departamento Intersindical de Estatísticas e Estudos Socioeconômicos, o DIEESE. A pesquisa revela que a taxa de desemprego total apresentou relativa estabilidade na região metropolitana de Fortaleza. Isso porque passou de 8% em maio para os atuais 7,9% da população economicamente ativa. Esse é um dado que mostra que realmente há um mercado de trabalho bastante adverso, que apesar de todo o período da sazonalidade econômica, dos transtornos da economia, do cenário geral, a gente tem um cenário relativamente estável,
onde há uma relativa estabilidade do nível de ocupação e alguns setores têm mais sido prejudicados do que outros. Em junho, o contingente de desempregados foi estimado em 146 mil pessoas, 2 mil a menos do que o mês anterior. O resultado reflete pequenas variações da população economicamente ativa e do nível de ocupação. Houve queda nos setores da construção civil, onde 9 mil postos de trabalho foram eliminados, e em menor proporção dos serviços, que teve uma redução de 3 mil oportunidades. Em contrapartida, as perdas foram compensadas pelo crescimento das vagas no comércio e na reparação de veículos automotores e motocicletas, com mais 6 mil postos de trabalho, e também na indústria de transformação. A indústria tem sido um setor que tem sido afetado ao longo do ano, embora nesse mês específico, mês de junho, ela teve um sinal de recuperação. Então mostra que realmente há uma diversidade que precisa ser acompanhada mês a mês em cada setor. Entre abril e maio deste ano, os rendimentos médios reais dos ocupados e assalariados reduziram em torno de 2%. Esses trabalhadores passaram a receber, em média, R$ 1.200 mensais. Além disso, a diminuição desses rendimentos foi mais significativa entre os assalariados do setor privado, de quase 3%. Nós temos no nosso mercado uma inflação, principalmente de alimentos, maior do que nas outras regiões metropolitanas. Tem dificultado os ganhos reais, tem feito cair a massa salarial no recebimento do ganho real. Assim, os reajustes dos trabalhadores não estão acompanhando a inflação aqui no estado do Ceará. A nova linha de crédito para financiar imóveis, anunciada pelo Banco do Brasil na segunda quinzena desse mês, pode beneficiar mais de 2 milhões de pessoas em todo o país. A nova linha de crédito para financiar imóveis, anunciada pelo Banco do Brasil na segunda quinzena deste mês, pode beneficiar mais de 2 milhões de pessoas em todo o país. Segundo a assessoria imobiliária do banco, até 90% do imóvel, novo ou usado, no valor de até R$ 400 mil, pode ser pago em 30 anos. A taxa de juros é outro atrativo, já que fica em 9% ao ano, valor abaixo do índice do Sistema Financeiro de Habitação, que é de 10,79% ao ano. Para aderir à nova linha de crédito, duas exigências devem ser atendidas. A pessoa tem que ter 36 meses de contribuição do FGTS e ter contrato de trabalho ativo. Caso não possua esta última opção, se o saldo na conta do FGTS tiver 10% do valor do imóvel, a linha de crédito poderá ser liberada. Cliente que tem um imóvel nessa faixa de valor de 400 mil, ele atendendo alguns requisitos da linha, ele tendo 36 meses de contribuição com FGTS, ele tendo contrato de trabalho ativo, ou então ele tendo 10% na sua conta de FGTS do valor do imóvel, ele pode adquirir através dessa linha e ter um benefício da taxa e do percentual de financiamento. Atualmente, obter um financiamento imobiliário ficou mais difícil. Em abril, a Caixa Econômica Federal restringiu o acesso ao crédito para compra de imóveis usados. Antes, o banco financiava até 80% do valor de um imóvel de até R$ 750 mil. Agora, o crédito só cobre até 50%. O diretor comercial dessa construtora, que atua há 12 anos no mercado, diz que nos últimos 12 meses, mais de 1.000 unidades residenciais, comerciais e de praia foram entregues aqui no estado. Marcelo Prado afirmou ainda que essa nova linha de crédito veio em um momento crucial para o setor da construção civil. Reanima o mercado. Reanima o consumidor. As pessoas veem isso, uma possibilidade da coisa, opa, peraí, não é bem como eu estava imaginando, não é bem como a gente estava imaginando. E naturalmente, essa questão do Banco do Brasil, ela vem a mostrar, de uma maneira geral, que linhas de crédito boas ainda existem no mercado, de que o consumidor com certeza vai ter boas opções de financiamento da sua casa própria. Na busca por uma melhor qualidade de vida, muitas pessoas estão recorrendo às terapias alternativas ou complementares. A proposta é equilibrar corpo e mente com o objetivo de amenizar sintomas ou até mesmo evitar o surgimento de doenças. James sofria de infecção urinária, problemas alérgicos e de concentração. Mas após uma viagem para a Índia, ela descobriu que por meio da prática de yoga poderia amenizar as dores e outros sintomas emocionais com técnicas de autoconhecimento e respiração.
Inicialmente eu comecei a respirar. Eu não tinha noção de que eu não sabia respirar. É algo que a gente faz todos os dias, mas não reflete sobre isso. Então a respiração completa, a respiração diafragmática, ampliou a minha capacidade de me controlar e de enxergar o mundo de uma outra forma. A partir do momento que você controla a sua respiração, você controla as suas ações e as suas emoções. A qualidade de vida se tornou uma das maiores preocupações atuais. Por isso, a procura por técnicas como yoga, acupuntura e massoterapia tem crescido em todo o Brasil. Essas terapias têm como foco a saúde emocional e partem do princípio de que as doenças começam na alma. Ela se instala na alma, então daí vem um processo mental e também somatiza no próprio corpo físico. Então daí o nosso foco, na verdade, é a emoção. Daí curando a mente, curando o corpo. Em 2006, o Ministério da Saúde autorizou a implementação de práticas integrativas e complementares no Sistema Único de Saúde. Isso significa que os especialistas como homeopatas e acupunturistas agora recebem pacientes encaminhados pelos médicos ortodoxos. Segundo a Organização Mundial da Saúde, a acupuntura pode tratar até 101 doenças. No Centro de Saúde do Meireles, em Fortaleza, a prática atua no tratamento de pacientes com dores lombares e outros problemas como ansiedade e depressão. O médico especialista explica que a demanda só aumenta. Tanto o paciente vem com uma demanda espontânea, ele vem por iniciativa própria, como ele também ele é indicado por outros profissionais de saúde. Principalmente aqueles profissionais que tratam de quadros dolorosos, como por exemplo os ortopedistas, os neurologistas, que indicam para o tratamento e também o tabagismo. A homeoterapia é um sistema medicinal alternativo que prioriza o indivíduo ao invés da doença. A terapia atua por meio de estímulos energéticos desencadeados por medicamentos naturais, com a proposta de reequilibrar a energia vital dos pacientes. Porque o objetivo principal é conhecer o paciente. Então, eu preciso conhecer o paciente em todos os aspectos físicos, psíquicos e emocionais para preconizar um medicamento homeopático que é baseado exatamente na semelhança, ou seja, na ressonância que existe entre o medicamento e o indivíduo. Então, é feita uma avaliação num ponto de vista mais sistêmico do paciente para saber o que fazer, o que medicar, o que medicar, o que tratar e como tratar. O Jornal Assembleia termina aqui. Para você, um ótimo fim de noite. A gente volta a se encontrar amanhã. Até lá! Direito da criança, direito do idoso, direito do consumidor, direito das vítimas de violência, direito à igualdade.